Ele saltou do avião, mas seu paraquedas ficou preso, puxando-o de volta e deixando-o pendurado no ar. As cordas se enrolaram na roda traseira do avião, girando-o descontroladamente enquanto o avião continuava voando. A tripulação tentou puxá-lo para cima, mas ele era muito longe, e se eles pousassem, ele seria esmagado. 2 pilotos no solo viram o que estava acontecendo e correram para ajudar. Eles pilotaram um pequeno avião bem debaixo dele, chegando perigosamente perto. Um homem estendeu a mão e o agarrou enquanto o outro usava a hélice do avião para cortar as cordas do paraquedas. Isso libertou o homem e ele foi puxado para dentro do avião a tempo.